Olá e seja bem-vindo, eu sou o Ark, estou aqui para convidar você a participar da live de hoje, live da madrugada excepcional, na quinta-feira, 23 horas, galera. Hoje, 23 horas, nós vamos jogar um pouquinho de um jogo que eu quero fazer uma mini review com vocês, tá? Um jogo chamado Histories The Path of... What? Holy crap. Fugiu. Histories The Path of Destinies. Que é, não é de forma algum um jogo de estratégia, é um jogo meio point and slash, alguma coisa assim. Mas é um jogo extremamente engraçado, extremamente bem feito, animações extraordinárias e coisas desse tipo. Mas o fato é, vamos ficar mais ou menos uma hora nesse jogo e depois nós vamos trocar de jogo e aí partir pro nosso bom e velho conhecido Stellaris, tá bom, galera? Então, hoje às 23 horas, aguardo você aqui no canal do The Machine, www.youtube.com/live, o endereço está aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá bom? Aguardo vocês e até breve, tchau, tchau!